Veja bem, nós estamos aqui para aprender inglês. Eu quero explicar que Kelly é carne. Aí você imagina, descobre que tem perigoso jaca selvagem na boca. Gosto de cebola, mano, né? Vira a boca, Teocinho. Teocinho, puxou 2 quilos de cebola. Comi 4 quilos de cebola. Teocinho está com um bafo de jurubeba da serra. Ai, não chega perto de uma garota, não. Não, pelo amor de Deus, que não vai dar certo. Eu não tô conseguindo nem dar risada, meu. Acho que eu vou gravar minha risada. Tá faltando o microfone. Fogo. Tá ficando verde, tá derretendo. Ó, Yuri. Todo mundo aqui. Tá louco, hein? Teocinho. Oi. Como é que é? Pega a pasta do Carlinho, porque a pasta do Carlinho tem escova de dente, tem pasta de dente. Abre ali, abre aquela mochila que eu trouxe. Eu não vou. O Celcinho vem de mochila, maricuia por aqui, ó. Trouxe uma pera e tudo mais. Mais uma cebolinha e um chiclete. Um chiclete. Aqui é um chiclete, hein? Aqui é uma pera. Bom, pessoal, grande rango, hein? Amanhã, 11 horas da manhã, o Barão Show tá de volta na Clube FM com as melhores da manhã. E as melhores da tarde. E as melhores da tarde, às 6 da tarde. O Celcinho, vamos de cebola. 8 horas por dia na Clube. Quer dizer, ontem, meu, não tem voz do Brasil, fiquei 9, né, meu? Entra a voz. Não teve, meu. Esqueci. Tem que desligar o rádio. Você me deu um clique. Escutei. Não, a minha primeira voz da mulher na estrada. Acho que todo brasileiro faz isso. Eu falei pra Alcântara, muita gente desliga por costume já da 7:59. É, mas é mesmo, é isso mesmo. Mas eu desliguei, então continuou. Continuou até as 8 horas. Um abraço, mano. Tchau, tchau. Bed Brass. Eu acho que a maioria de vocês que curtem o rádio já ouviu a voz desse cara. Mas quem vai contar melhor pra gente é ele, né? O próprio. Tô aqui hoje fazer essa entrevista. Esse cara é um cara difícil, ele não dá entrevista pra ninguém. É meio complicado mesmo. É até uma honra aqui, juro de verdade. Eu gosto muito desse negócio de rádio, cara. Então assim, vim entrevistar ele hoje e ele vai contar um pouquinho da trajetória dele. Certo, Banana? Prazer, viu? Bom estar aí com você, no teu canal, mostrando pra rapaziada um pouco aí da história, como é que é feito o rádio, da minha vida. Ô, Biro, fico feliz de você ter aparecido por aqui, um abraço pra família toda, espero que você tenha um grande sucesso. O que você quer saber da vida, velho? Cara, é o seguinte, vamos lá, né? Vamos começar. A gente sabe que você, pra quem não conhece, né, ainda, esse é um cara que foi pro Guinness. Porque esse cara ficou muito tempo no ar, né? Assim, foi o primeiro brasileiro aqui, que eu sei, a fazer essa proeza de ficar mais horas no ar. Então assim, gente,
Ele vai contar como que começou essa trajetória dele aí, quando ele iniciou no rádio, o que que ele fazia antes. E eu vou perguntar agora, Banana, como você foi parar ser locutor DJ, cara? Como é que foi isso? Foi na década de 80, meu tio tinha uma boate em Ribeirão Preto, onde eu gravava algumas fitas cassetes para poder vender, curtir. Na época tudo disco, era difícil poder levar o material para poder curtir em casa, aquelas coisas, e eu curtia no carro, então eu gravava umas fitas cassetes e levava para curtir aquela parada toda em Ribeirão Preto na época. E um dia eu morava com a minha avó, na rua São Paulo e tal, e eu cruzei da boate do meu tio a pé de camiseta, chinelo, bermuda e uns disquinhos embaixo do braço, eu passei em frente a uma rádio chamada Brasiliense, em Ribeirão Preto. Aí eu parei na frente assim, olhei pra cima e falei, pô, vou fazer um teste aqui, do nada, cara, do nada. E eu fui e fiz o teste, o dono da rádio gostou pra caramba, ele achou interessante e tal, não tinha noção nenhuma de rádio, eu gostava porque eu frequentava a rádio, porque meu tio fazia propaganda e tal, eu frequentava muito a Clube FM. Então conheci o pessoal da época que fazia locução. E naquele dia eu resolvi fazer um teste, mas uma rádio brasiliense, chamada Brasiliense. Aí o cara gostou e falou assim, olha, mas tem um problema. Eu falei, pô, mas o que vem, né? Falei, eu tô vendendo essa rádio, cara. Eu gostaria de tê-lo como locutor, mas eu tô vendendo essa rádio, eu tenho uma rádio em Franca. Se você quiser, você pode trabalhar nessa rádio em Franca, se tiver do teu gosto, teu interesse, se tiver a fim de partir para essa área. E era uma época que eu tava ainda, ia servir o serviço militar. Pô, você tinha 18 anos. Ia fazer 18, né? Ia fazer 18. Eu ia fazer 18. Faz tempo, hein, galera? Faz tempo. É zoeira. Aí, meus pais moravam em São Paulo e tal, eu precisei vir a São Paulo, resolver esse serviço militar. Meu pai tinha um conhecimento com os coronéis, aquele pessoal todo e tal. Eu não sabia que eu ia ser dispensado, mas na ficha de aptidões, aquela coisa que tem para poder fazer marinha, exército, aeronáutica e tal, eu coloquei tudo que era do Rambo. Então, tanque de guerra, briga, bazuca. Cara, eu fui cair no batalhão de infantaria blindada, lá no quarto BIB. Que isso, cara? Eu passei 3 meses capinando ali, cara. E toda hora em contato com esse cara, que era o dono da rádio de Franca, cara, Rádio Hertz de Franca. Ele falou, o emprego aqui é teu, cara, eu tô te aguardando. Eu falei, eu tô resolvendo aqui meu serviço militar e hora que eu for dispensado e tal, aí eu vou trabalhar aí. E ele segurou, cara, sabe, 3 meses. Esse cara gostou de você pra caramba. Então eu acho que era pra acontecer isso na minha vida, porque senão o rádio ele é muito rápido, ele é muito complexo. Então eu acho que isso era pra acontecer na minha vida. Então isso era o destino mesmo. Era você o destino. Acha que esse cara era uma ferramenta que trouxe, que era o cara certo pra trazer você pra cá? Foi verdade, é isso mesmo. E eu comecei na década de 80. Eu morava numa casinha que era atrás da rádio, fazia a própria comida, eu tava amarelo, porque eu comia arroz e ovo. Você morava sozinho lá, você fazia tudo sozinho? Eu morava do lado do transmissor, cara. Então eu era o último cara que, na época, desligava a rádio. Dava meia-noite e se desligava a rádio tava fora do ar. Então eu era o cara que eu saía meia-noite, ia lá no transmissor e pum, ligava a rádio e ia dormir. Eu ia passear e tal. Que louco, hein? Era isso, muito cara. Louco. Foi assim o início do rádio, cara. Depois de 9 meses, como se fosse uma, né, uma gravidez, recebi um convite para trabalhar em São Paulo. Na época era PU FM, que era 89, que hoje é Rádio Rock, hoje em dia é Rádio Rock. É a Rádio Rock mesmo. É. Ela voltou, né? Porque ela tinha parado também e voltou faz o quê? 2 anos? 3 anos? Ela voltou? Por aí, eu voltei por aí. Eu acho tava que é isso, carente, né? Em São Paulo não tinha mais rádio rock and roll, né, cara? Aí voltou a rádio rock. Era só a Kiss que tinha aquele esquema mais de rock, mais antigo. É, os caras resolveram voltar. Mas era 89, pum! Sim. Na Praça Oswaldo Cruz. Eu trabalhava com um pessoal espetacular, sob a coordenação do Julinho Mazei. Tinha DJs espetaculares,
saudoso Gregão. Só da antiga, né? Pô, da antiga, o saudoso Gregão, Greguinho também, saudoso, Iraí Campos, nativo ainda. Iraí Campos? Iraí Campos. Dono do The History? Dono do The History. Conheço, pô. Vou lá às vezes. Só tinha uma turma, cara. Eles da Le Heavy também, né? Le Heavy. É, isso mesmo, conheço. O DJ não parou nunca, né? O Iraí sempre não, faz cara, essa parte. Não, cara, ele tá no meio, ele gosta. É isso mesmo, até hoje tá no meio, faz coisas maravilhosas aí. Eu que conheço ele. Eu trabalhei com uma turma, cara, espetacular na locução. Tinha o Edmir Rabelo, tinha o César Filho. César Filho? Pô, tinha o Pablo. Hoje é Record, né? Hoje é Record, ele. Tá na Record. É, o Pablo, que trabalha agora tá em Santos, trabalha em Santos, um cara espetacular. Só tinha Nego de Gás, o Joca, que era o patrulheiro Joca, que fazia a Hora do Ronco, uma época na Bandeirantes. Só tinha Nego Bom, Torquato, tinha uma turma assim, a locução, cara. Era uma rádio de Nova York em São Paulo, com uma plástica de Nova York em São Paulo e as músicas. Era espetacular. Minha primeira. Eu entrando no ar pela primeira vez na Full, eu gaguejei o prefixo inteiro, cara. Gaguejei assim, atrás tava meu pai, o dono da rádio, o Julinho, o pessoal, assim, olhando, eu falei, puta, cara. Você ficou meio. Abri o microfone. Não saía nada. Cara, mas até agora, você abrindo aqui, eu fico meio. Sabe, meio arrepiado, meio eu falo, puta, mas sou eu vou gaguejar, porque é foda mesmo. É, cara, é. E hoje eu já não esquento mais, né? Hoje em dia, assim, a gente vai ficando macaco velho, então a gente já não presta mais atenção nas músicas que rolam, porque todos os dias a gente toca as mesmas músicas. É, se eu errar na locução, eu vou dar risada, eu vou... Com certeza. E assim vai indo. Improvisar, né? Improviso também. Eu gosto do rádio porque, eu não sei se ainda é hoje, mas antigamente você era muito improviso, né? Sempre foi. Sempre foi, sempre né? Sempre foi, sempre foi. É que hoje entrou num sistema de rádio que é mais tocar música, fala pouco. É mais programado, né? Depende mais da direção, o que, que eles pedem para você fazer. É. Hoje não tem tanta rádio mais liberta na locução, assim. A rádio já não deixa você falar tanto. Porque fala, tá falando demais, tá falando, toca música, tá falando demais e tal. Depende muito da pessoa também, né? Mas eu... É isso aí. É isso aí. E de lá pra cá, e você foi pra essa rádio, que era a Rádio Pool 89, que é a Rádio Rock. Aí passou qual mais rádio? Da Pool, eu trabalhei na Transamérica. Transamérica. Na época, na Transamérica, ela era gravada, cara. Não tinha nada ao vivo, ela era gravada, tudo gravado. Eu trabalhava com vozes, assim, espetaculares. Naquela época, na década de 80, só tinha vozeirão, né? Só o cara de... Só... E eu tinha uma voz que não era desse jeito, então era vergonhoso fazer uma troca de passagem com o locutor. Na Transamérica eu trabalhei na Antena 1. Antena 1? A Antena 1, ela era, na Consolação, ela era pop, como a Jovem Pan, ela não é música adulta como é hoje, estilo alto. É, que é mais tal. Músicas mais românticas, flashback. Na época ela era gás mesmo, muito pau, muito legal. Só que não tinha oportunidade de... eu era o cara da madrugada, eu era o Zé Bussa da madruga. Puta, só tapava os buracos, era eu, Paulinho Veronese, fazendo uns negócios e tal. E eu não tinha um espaço para trabalhar durante o dia, porque só tinha Nego Bom também, então eu enchi o saco São Paulo, cara. Então eu conversei com o Toninho Montoro. O Toninho, ele tinha o canal de televisão da TV Mulher e tinha algumas rádios também no interior, em Araraquara, e estava inaugurando a rádio de São Sebastião, a Morada de São Sebastião, litoral norte. Aí eu conversei com ele, ele já conhecia a minha família, e falou assim, pô, você não quer mais ficar em São Paulo? Eu falei, pô, não aguento aqui, não tenho oportunidade e tal. Ele falou, olha, eu tenho uma rádio em Araraquara, se você tiver afim, que é perto de Ribeirão Preto, na sua terra e tal, vai ser um prazer tê-lo fazendo parte da nossa equipe. Ou se você quiser ir pro litoral, você escolhe. Eu falei, pô, eu vou para Araraquara. Eu fiquei 3 meses em Araraquara. Em 3 meses, o dono da Clube FM, o Paulo Pisani, junto com o César Rosa, né, e tal, e foram me buscar. Foi meio meteórico em Araraquara. Fiquei pouco tempo, já fui trabalhar na Clube de Ribeirão Preto. Junto com o Cabelo, o pessoal, puto, legal, cara. A rádio tinha muito sucesso. Na época, era muito amigo do teu irmão.
né? É. Aquela rapaziada. Pra quem não sabe, Banana é amigo do meu irmão de Ribeirão Preto. É. Tem um irmão que mora em Ribeirão Preto. Então... Ô, bebê! Fala aí, Roverval! Alô, Taylor! É isso aí. Então, ele é muito amigo do meu irmão de Ribeirão Preto. Foi assim que eu conheci ele, através do meu irmão. Então, isso já é longo. Anos. Muito tempo já. E eu trabalhei na clube durante um bom tempo. Aí foi lá que nasceu o Banana, Bananeira, né? Bananeira porque você era alto e magro? Alto, magro, tinha uma barraca de fruta ali do lado, a gente comprava frutas, eu comprava banana. E assim foi indo, foi o nome mais popular, né? Que pegou. O Dali, que era o programador da rádio, um cara, conhece muito de música e tal, ele achou uma buzininha na rua, cara. E até hoje eu tenho essa buzininha. Não esta buzina, é uma igual a essa, que fazia assim. Eu usava isso aqui no rádio. Ele falou, use isso aqui, cara, que vai fazer um grande sucesso. E comecei a usar. E, pô, explodiu, cara. A gente tinha tanta audiência que, do nada, depois de alguns anos, foi um pessoal dentro da rádio, da clube, da Bandeirantes FM de São Paulo. Aí, acho que os caras ficaram alguns dias na cidade, ficaram me ouvindo, invadiram a rádio e falaram, é o seguinte, estamos querendo você em São Paulo. Trabalhando na Bandeirantes FM de São Paulo. A rádio era Black, em São Paulo, na época. Só tinha as equipes que faziam a programação lá também, ajudavam bastante, sob a coordenação do Luiz Antônio. Tinha o pessoal da Chico Show, da Black Med, da Zimbábue. Nossa, isso aí eu lembro. Nossa. Zimbábue. E eu fiquei meio assim, falei, não vou não tenho oportunidade nenhuma em São Paulo, trabalho de madrugada, aqui eu tenho minhas vinhetas, eu uso buzina, eu dou uns berros no ar, aqui ninguém me enche o saco e tal, tem uma baita de uma audiência legal. Falou, queremos você do jeito que você é em Ribeirão Preto, em São Paulo. Olha, falei, opa, que horário, na parte da tarde. Falei, opa. Já melhorou. Aí eu fechei, cara. Eu vim trabalhar na Bandeirantes FM na época, 96,1. A rádio era Black na época, foi o que eu comentei agora das equipes. A rádio foi uma das 3 melhores rádios do mundo. Uma das 10 melhores rádios do mundo, se eu não me engano, na época. Posso estar errado, mas uma das 3 melhores rádios do mundo, acho que foi isso mesmo. Foi o Mundial? Isso é louco. Cara, eu lembro que tinha tanta audiência, eu gostava tanto do que eu tocava, que durante 4 horas eu não tirava o fone de ouvido pra nada. Eu não saía do estúdio nem pra fumar, pra nada. A programação tão legal. Era forte, era boa. Puta, cara, eu adorava. E a rádio, a audiência, puta, era uma loucura, cara, uma loucura. Aí depois de, acho que uns 8 anos, 6, 7 anos que trabalhei lá. Nossa, trabalhou bastante. Aí a rádio começou a mudar a programação. Eu um dia tava tocando Como G. Não sei se alguém conhece Como G. Do you know what time it is? Bem black, bem gangsta, um negócio muito louco. E no outro dia eu tava tocando Jean Giovanni. Olha, amor, a saudade da... Cara, eu no rádio, assim, eu abri o microfone e eu gritava, que é isso? O diretor da rádio ligava, Banana, não fode, cara, não fode. Eu falei, cara, não fode você, cara, me arranca daqui, cara, eu tenho... Não é questão do Jean Giovanni, é que é questão de costume musical, né? Não tem nada a ver com o sertanejo. Certo. Cara, eu... O diretor... Olha, falou... eu canto sertanejo. Não é questão do sertanejo, mas é uma questão de... Eu tocava uma coisa e outro dia a rádio mudou. Já começou outra coisa totalmente nada a ver. Eu não tinha como fazer aquele estilo de rádio. Eu não conhecia. Não tinha nada a ver comigo no momento. Aí o diretor, pô, e aí? O que você quer fazer? Me arranca daqui, cara. Me põe final de semana tá do jeito que você gosta, agora, né? Eu fui pro final de semana. Pra mim não tem importância se era locutor titular, se era folguista, se trabalhar. Era aquilo que eu gostava de fazer. Aí eu fui pro final de semana, puta, primeiro lugar no Ibope de novo. Aí a rádio mudou, ficou final de semana também popular. Aí eu saí no domingo da Bandeirantes FM, segunda-feira eu tava estreando na Jovem Pan. Eu lembro que eu cheguei. Me ligaram na parte da manhã. Banana, você tá na Bandeirantes? Falei, não tô mais. Então vim aqui na Jovem Pan, queria conversar com o senhor um pouquinho. Na época tava o Ricardo Henrique, através do Silvio Colmon.
de Noronha que ligou tal e fez essa ponte, eu vim na rádio. Aí os caras, e aí, pô, você não tá mais na Band e tal? Vamos trabalhar aí? Eu falei, ah, vamos? Então entra no ar, hoje mesmo. Eu falei, mas como? Eu nem peguei mesa, nada. Eu entrei no ar no mesmo dia, depois do Emílio, em São Paulo, em 5.9, que na época era no 24º andar. Pô, foi uma loucura, cara. Foi isso aí no domingo na Band, segunda-feira eu já tava aqui falando. E quanto tempo faz isso? Você tá aqui, que você entrou na Jovem Pan? Não, essa foi a primeira vez. Foi a primeira vez? Essa foi a primeira vez. Foi em 92 ou 93, por aí. 93. Foi em 93. E na sequência, teve uma reunião tal e através do Julinho Mazei, ele deu a ideia e pra bater um recorde mundial. Bad Bros. Muita gente gostaria de poder entrar para este livro e deixar a sua marca ao lado de pessoas famosas, como Jack Nicholson, que recebeu o maior cachê da história do cinema. Ou dos Rolling Stones, que detém o recorde de discos de ouro. Ou de chegar junto de alguns brasileiros ilustres, como Silvio Santos, que tem o programa mais duradouro da nossa TV. Da Cestinha Hortência. Ou do Rei Pelé, o esportista mais famoso do mundo. E agora, quem tá querendo entrar aqui pro livro Guinness de Records é aquele cara ali. Ele quer ser o locutor que mais tempo ficou ao vivo à frente da programação de uma emissora de rádio. O nome dele é Hamilton Vesse Teodoro, ou Banana, como é conhecido pelos ouvintes. Ele trabalha na FM Jovem Pan, comandando com muita animação o horário das 15 às 19 horas. Volta a pista, I'm going to deliver this one's guy. Então, eu tô com o livro do Guinness aqui na minha mão. E tô percebendo que o Michael Jackson acabou de entrar pro Guinness com a venda do Thriller. Agora, se o Michael Jackson entrou pro Guinness Book, por que eu não posso entrar pro Guinness Book? Certo? A ideia de quebrar o recorde foi da direção da rádio. E a escolha do locutor que ia ter que aguentar essa barra seguiu critérios no mínimo curiosos. Eles colocaram todos os locutores numa fila, né? Um lado do outro assim. E perguntou, quem tá a fim de bater o recorde? No final, o que aconteceu? Dá um passo à frente, aquele que deseja bater o recorde. Todo mundo deu um passo atrás, eu sobrei e não teve jeito, entendeu? A marca que o Banana quer estampar no Guinness tem que ir além de 99 horas e 9 minutos. Este é o tempo que um italiano de Toscana ficou no ar. O pessoal da rádio tomou conhecimento disto através de um recorte de jornal. Nem sabem se o Guinness vai aceitar o recorde do europeu. Mas para evitar dúvidas, o Banana espera ficar uma hora a mais e completar 100,9, que não por acaso é o endereço de sua emissora no dial. Para encarar o desafio, o locutor está se preparando. E não é com uma dose maciça de sono. Pelo contrário, uma academia de São Paulo está fazendo o Banana malhar bastante para aguentar o longo tempo sem dormir. Além dos exercícios, o Banana também está recebendo acompanhamento médico. A princípio ele vai ficar extremamente cansado, vai ficar muito irritado e pode chegar até, em última circunstância, ao quadro psicótico. Psicótico por quê? Assim, vai ficando nervoso, irritado? Muito nervoso, muito irritado, né? Então leva a fadiga do sistema nervoso e pode começar a falar coisas sem nexo, né? Quarta-feira, 26 de maio de 1993, 11 horas da manhã. Depois de tanto exercício e tanta preparação, finalmente chegou o grande dia. O Banana, no melhor estilo das grandes promoções das FMs, vai percorrer a pé o caminho entre a rádio e um shopping center de São Paulo, onde foi montada uma cabine especialmente para a quebra do recorde. Toda essa mobilização deixa claro que entrar para o livro Guinness é a melhor desculpa para marcar valiosos pontos na guerra pela audiência. A coisa tá sempre aumentando, né? A concorrente meteu uns caras dentro do cadete, largou não sei quanto tempo. Vocês botam o Banana aqui 100 horas, ó. Onde vai parar isso? Você tem uma ideia? Você tem um limite, um teto? Um pouco tá todo mundo pelado. Vamos botar todo mundo pelado, não sei. Para bater o recorde, o Banana vai ter que trabalhar quase 24 horas por dia. Descanso só durante a hora do Brasil. A equipe médica está ligada em todos os sinais vitais do locutor. Tem autorização para interromper a promoção se ele correr algum risco sério de saúde. Ele é uma pessoa que normalmente dorme 10 horas por dia, tá?
Mas se depender da parte psicológica dele, eu tenho certeza que ele consegue. A tentativa começa agora aqui diretamente do Shopping Paulista para toda São Paulo e para essa rapaziada que vai tentar me ajudar aqui. Emílio, são 4 dias, Emílio, sem parar de falar aqui na radinha, vai ser um inferno. Já passou um minuto, galera! A partir de agora, só vai dar banana no ar. A luta pelo recorde começou. Tenho certeza que ele vai ganhar. Acho que ele vai conseguir, sim. Eu vim aqui especialmente para conhecer ele, para dar força para ele, para ele ganhar, né? O locutor de FM é responsável por tocar músicas, vinhetas e comerciais, além de manter o ouvinte ligado. O Banana terá que fazer tudo isso pelos próximos 4 dias. Tava no ar aqui? Tá aqui, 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 aqui. Não. Isso aqui é o microfone, vamos ver. Na mesa de rádio é mais prático, tá? Você tinha uma mesa de PA, que arrumaram pra nós, mas é muito boa também. As Denons, que trabalha com CD. Onde bota a música? É onde coloca a música, eu trabalho com CD. A maioria da programação é em CD, que é a programação pro computador, né? A programação na rádio 20 horas. Essa seja a hora 13, vamos mudar aqui. Colocado ao meio-dia, que seria o meu horário mesmo. Olha o que que vai pintar. É a programação da hora. E tá isso aí. Tudo que é tocado e falado aqui é transmitido para o prédio da rádio. De lá, o sinal vai para o ar. Foram tomadas muitas precauções para que nenhum problema técnico atrapalhe a quebra do recorde. O sinal sai daqui, através de cabo, até o teto do shopping, e lá em cima entra no sistema de micro-ondas e chega até na rádio. Além disso, eu tenho sistemas auxiliares, que são linhas da Telesp, que estão levando o mesmo sinal meu para lá. Eventualmente, se terminar a energia aqui do shopping, tem sistema de gerador, que a gente está pendurado neles. E isso é o que dá uma garantia para a gente que vai deixar ele operando durante o tempo que ele quiser aí no ar. Entre olhares curiosos, o Banana vai retomando seu estilo despachado. E haja fôlego para manter todo este pique pelos próximos dias e noites e madrugadas. São 5 horas da manhã, o dia ainda demora um pouco para clarear. Aqui no shopping onde o Banana está, ao vivo, as lojas estão fechadas. Tem muita gente que nem lembra que ele está tentando bater o recorde. Mas ele está lá, ao vivo. E para dar uma força para ele nessa madrugada fria, a gente trouxe um ouvinte especial, a esposa dele. Vamos. Bom dia, tudo bom aí? Tudo bom? Ô, James, tudo bom, James? Nossa, tamo aí, olha o tempo lá, 41 horas e 50 lá o tempo lá, olha o tempo lá. Quero saber onde ficou minha filha, nessa tua situação, quero saber onde eu... Na avó, ficou na avó. É, tá bem cuidado. Tá tranquilo. Ainda bem, agora tô mais tranquilo. Ela entrou no ar esses dias aqui, não foi? Foi ontem, eu perdi até a noção, foi ontem. Cara, me derrubou quase aqui no ar, foi uma coisa impressionante. Você ouviu sua filhinha? Nossa, ela falou, papai, por que você não veio dormir em casa, né? Foi horrível. Nossa, cara, eu queria quase morrer aqui no ar, né? Você dormiu na hora do Brasil, no horário político? Não, não consegui dormir direito não, esses 2 dias eu dei uma cochilada e olha lá... Não passou nem de 1 hora. Tá. Agora, já com quase metade do tempo, você acha que dá? Dá. Se a minha voz não acabar, dá. Durante todo o tempo, uma equipe se reveza na retaguarda do atleta de microfone. À noite, com o shopping vazio, a atuação deste pessoal e os telefonemas de ouvintes são fundamentais para o Banana não cair no sono. Bom dia, Luciana. Tudo bem, Luciana? Você acordou agora ou não dia noite inteira? Não dormiu? Bom dia, Badara. Quem tá falando aí também? É o Lutum. O Lutum. Deixa eu falar com você. O Badara só quer essa reflexão. O Lutum. Risada do cara. Jovem Pan. A tentativa do quilo do recorde é o Tom Jones. Se alguém bocejar aqui por perto, por exemplo, durante a noite, esse alguém é imediatamente retirado do local. O Banana tem que estar sempre cercado da equipe motivada para cima, que mantenha ele empolgado. Mas tem um desafio que equipe nenhuma pode ajudar o locutor a vencer: a ida ao banheiro. A solução é colocar uma música grande e correr pro toalete. Agora de manhã, o pit stop é para dar um trato nos dentes. Cuidar, hein? Os caquinhos, hein?
Se por acaso o Banana não aguentar, o esquema já está montado para a emissora não ficar nem um segundo fora do ar. A gente tem uma hora de programação gravada, que é o tempo de exatamente trazer tudo para cá já. Ah, tá. Então tem que tirar o estúdio de lá e trazer para cá. Pra cá. Em uma hora. Em uma hora. Domingo, 30 de maio, dia da quebra do recorde. Logo de manhãzinha, antes do shopping abrir, os ouvintes já vão fazendo fila para dar uma força pro Banana. Lá dentro, o locutor já passou a casa das 90 horas no ar. A luta para não cair de cansado chega ao momento mais difícil. Não tô falando nada com nada. Eu quero mais tentar ficar acordado. O tempo passa e faltam 5 minutinhos para 94 horas. Cara, não é brincadeira ficar tudo isso acordado. Todo este esforço do Banana acertou em cheio o lado emocional dos ouvintes da Jovem Pan. O Banana acabou virando uma espécie de herói, de mito. Todo mundo quer chegar pertinho do novo ídolo, seja por telefone, por fax ou através de presentes. A popularidade instantânea do Banana tomou tamanha proporção que às 2 da tarde, faltando uma hora para a quebra do recorde, a ida ao banheiro virou uma loucura para os novos fãs. As cenas parecem coisa de astro do rock, tipo Elvis Presley se preparando para entrar no palco. Banana, te amo! Ele virou o quê? Um ídolo? Virou um mito, meu! Eu amo ele! Toda essa sete da manhã! Gritando! Hã? Gritando tudo! Manda uma força pra ele! O Banana merece! Ele tem que conseguir! Começou meio gelado, mas depois foi esquentando e agora tá difícil de segurar. O cara tá que nem o Elvis! Tá, Beatles! Pra mim é totalmente diferente do que era há um dia atrás. Então mudou minha vida. Esse sucessão rendeu mais que popularidade ao recém-coroado rei do rádio. Ele vai ganhar por volta de 1 bilhão de cruzeiros entre prêmios, viagens, grana. A quebra do recorde está por poucos minutos. Cada virada do cronômetro leva a torcida à loucura. Com 99 horas e 9, o Banana igualou a marca do italiano. Mais um minuto e o recorde está batido. Próximo segundo, eu passo a ser o número 1 do mundo. Agora, no próximo minuto, Tudo sai após. Emocionante demais. Tá casada com um herói? Nossa, que herói! Para preservar a saúde do Banana e a segurança do local, a direção da rádio e a equipe médica resolveram encerrar a maratona da locução em 99 horas e 43 minutos, antes do 100,9. Tudo bem, o recorde já estava garantido e o Banana completamente esgotado e sem voz. Mas o novo ídolo, recordista do livro Guinness, merece ser lembrado por estas imagens. Com a bandeira do Brasil nas mãos, levando a galera ao delírio. Ele fez por merecer. Afinal de contas, em vez de desafiar o que parecia impossível, ele poderia ter passado as 99 horas e 49 minutos em outras atividades. Daria para ele assistir 66 partidas de futebol, ou viajar 133 vezes de São Paulo ao Rio pela ponte aérea, ou poderia encarar quase 12 mil comerciais na televisão, ou assistir 99 programas vitrine, ou ainda 50 sessões de cinema, ou escutar aproximadamente 2 mil músicas. Bad Brass. A sua empresa precisa de comunicação instantânea? O chat comercial é um sistema online instantâneo, onde empresas e clientes têm um canal de comunicação na velocidade da luz. Faça um teste, 20 dias grátis. Acesse agora www.chatcomercial.com.br. Ó,
Olha só que legal, a gente está aqui falando com uma pessoa muito importante do mundo da música e principalmente da rádio, radialista há quantos anos? 22 anos, eu acho que está completando a parada aí. Uma criança, é uma criança grande, certo? Dentro do rádio brasileiro, esse aqui é até bobagem falar quem que é, todo mundo sabe que é o Banana, né? Não, as pessoas já não fazem ideia de como que é a voz com a imagem. Agora tá vendo e é uma honra estar participando desse projeto bem legal, falando de uma pessoa que a gente gosta bastante, escuta. Aliás, em casa, quando eu saio de um horário de 5 horas, ainda chego em casa para ouvir músicas. E músicas como Roger Troutman, Banda Zap e tudo mais, pode ter certeza que é muito legal. Onde eu deixo a minha cabeça muito mais em ordem e em forma para um outro dia de trabalho. Você acredita nisso, meu querido? Mas não é legal? Eu vou para casa para escutar flashback, principalmente Roger, música black, que eu gosto bastante, né? Agora, o que vocês não sabem que é mais interessante é que esse cara que tá do meu lado aqui, ele teve com o Roger nas outras vezes que o cara teve aqui no Brasil e rolou um lance muito bacana, porque quando o Roger ouviu o nome do locutor, ele falou, pô, mas que nome legal, diferente. Ele nunca imagina um cara que tem um nome desse, né? Porque para ele é uma coisa assim, ainda mais porque para gringo, Banana é super valorizado, né? O cara falou assim... Foi na época que a WBLS estava com ele aqui na segunda vez ou não? Não, Teve um diretor, uma das pessoas da WBLS, tal, que esteve junto com o Roger na ocasião e tentou me levar para trabalhar lá na época. Eu não falava tão perfeitamente o inglês para diretamente estar falando com o público black de Nova York. Agora imagina, um cara branco, o cara ficou impressionado que na Bandeirantes na época a rádio era completamente black, a programação, com um cara branco fazendo uma rádio de black muito legal. Então ele ficou louco e querendo levar embora, tal, e foi nessa ocasião aí com a WBLS. Todos os meus entrevistados eu faço uma pergunta bucha, aquela pro cara ficar meio torto. Vou fazer duas pro Banana, porque é uma classe a mais. Olha só, primeiro, música favorita do Roger, ou do Zap? Computer Love, essa matou a pau de qualquer maneira. Agora, interessante o seguinte, agora uma pergunta mais bucha ainda. Bucha. Você tá tocando uma música, você deve tocar com vocês na sua programação aqui na rádio. Essa música é... você sabe qual que é a música mais recente que utilizaram uma sampleagem, utilizaram o som do Roger e do Zap? Não. Então eu vou falar, pra você saber agora. Eu vou falar, mas ele repete com aquela voz do locutor que é mais bacana. Que isso? A Jennifer Lopez, junto com o Fat Joe, lançou uma música agora chamada Hold You Down. Tem videoclipe, o videoclipe é super bacana. E utiliza Spend My Whole Life, que é do álbum Zap 3, cara. O terceiro álbum do Zap. Muito bem, tem que ter esse 12 aí, pelo amor de Deus, né, cara? Tem que ter esse 12 aí na mão. Não pode deixar passar um negócio desse nunca. Vai rolar, vai rolar. Olha, gente, aqui, ó. Vou repetir. Jovem Pan 2... Banana, 22 anos de história do rádio, não é brincadeira. Agora, né? Agora eu faço satélite. Satélite são 44 emissoras, Brasil inteiro, 25 milhões de ouvintes. E tá tudo beleza, cara. Tudo beleza, é legal pra caramba. Eu acho mais sossegado do que ficar falando pra São Paulo, que a rapaziada já me conhece, aliás, né? Então vamos na cara de professor. Fala uma frase pra definir Roger e Zap. Que é demais. Que é isso? É a palavra que eu tenho pra falar do Roger e o Zap. Que é isso? Valeu, Banana. Tem a vinhetinha aí pra rolar, pra rapaziada. Vamos rolar, vamos lá. Isso vai ser muito legal. Escuta só isso aqui, exclusivíssima, feita pro cara. O Roger gostou tanto do cara que ele fez uma vinheta pra ele. Vamos ouvir? Banana, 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 don't you know it's alright. Muito bem, rapaziada, de volta aqui na programação pra todo o Brasil, agora usando samplers do Zap com a música Spend My Whole Life, de 1983, mais uma com a cara nova de Jennifer Lopez featuring Fat Joe, Hold You Down. Na cascada, né? Aquela coisa. E aí, meu irmão? Que tá aqui é o Sati, então vamos mostrar pro pessoal aqui o estúdio. É menorzinho, né? O estúdio do Sati transmite pra quantas cidades aqui em Banana? 54 cidades no Brasil. Quer colocar mais iluminação aí, bicho? Só virar o botãozinho ali. Aqui é tudo na flagrante, ó. Tá vendo? É tudo nas coxas, bem no flagrantão mesmo. Pronto. Mais iluminação. Vai virar alguma música aí? Vai falar alguma coisa? Não, graças a Deus, não vou falar nada, não. Tá descansando um pouquinho? Depois de 26 anos, cansou, Banana? Não, é música, vamos tocar música, tá tudo beleza. Legal, cadê a buzininha? Cadê os seus apetrechos aí? É algo que eu não uso muito mais, não. E o apito, Banana? Tá aqui, apito de samba, tal. É isso aí, meu irmão. Legal, o que você vai tocar agora? Vou tocar Filho do Fábio Júnior. Sucesso, né? Shows pelo Brasil aí. Menina, ela gosta bastante. É isso aí. Você é casado, né, Banana? Sou casado. Uma filha. Sim, duas filhas. Duas filhas já? Duas. Que beleza, hein? Uma de 20 e uma de 6. O que, que mudou na responsabilidade no passado como homem e hoje, não só no seu caso, mas no geral aí?
que a gente já não pensa mais na gente, a gente pensa mais nos filhos da gente, que sim, tem um futuro melhor do que a gente teve. Vamos ver, fala, galera, aqui é a banda Rory, vocês vão ficar... O que a gente faz hoje é pra eles, não mais pra gente, né? A gente já cumpre com a obrigação de pagar as contas e fazer com que não falte nada em casa. É legal, Banana. É isso mesmo. Algum assim, recado pra galera aí, para os homens em geral, principalmente que... os que têm filho, né? Não, é pra aqueles que querem fazer rádio e estão vendo o rádio como é que funciona. É, abraça, faz com vontade, com dedicação, que ganha dinheiro. Se puder estudar, melhor, né? É, também. Eu comecei antes de ter o registro obrigatório, aquele que é o DRT, que é a primeira coisa que pede no rádio. Eu comecei no rádio antes da lei. Então eu ganhei, do Ministério das Comunicações, eu ganhei o registro e o DRT de operador e locutor, né? Isso foi na época que eu trabalhava na Bandeirantes FM, quando era Black Music, a Band, né? Hoje ela é popular e então. Legal, isso aí, acreditem, tá? Legal, é, muito legal, muito legal. E um grande abraço pra você, valeu por participar aí. Câmera nova, estamos estreando nova imagem, com mais qualidade. E você e o Bala foram os primeiros nesta nova tecnologia Full HD. Aqui do flagrante do Sindicato dos Homens. Um grande abraço. Sindicato dos Homens. E antes de tirar um barato, acessa o site, tá bom, Banana? É a nossa revista eletrônica, tá certo? Um abraço. Grande abraço, Banana. Sindicato, valeu. Dos Homens, viu? Ai, ai, ai. Toca o retrô, Global DJs. Muito obrigado também pelas palavras. Eu não vou ler porque fica piega se eu ficar lendo uma coisa dessa aqui. Wagner, São José dos Pinhais, obrigado pelo teu carinho. Douglas é de Almeida Martins, de BH, Minas Gerais. É, daqui o telefone dele. Aí, garoto, cara, querendo prêmio, ainda nada bobo. Olha a Michele, feliz aniversário para o homem da voz gostosa. Tem mais aqui? Quero concorrer ao prêmio, hein? Ô, Michele, você esqueceu o telefone. Ai, a voz não fica tão bela assim. Feliz Niver Hamilton. Muitos anos de vida pra você. O Gabriel Neto, o repórter Gilberto Floriano, de Curitiba. Parabéns aí, o filho Gabriel faz aniversário amanhã. Mas o Ariano tá ferrado. Tem mais aqui, o Israel Ferreira de Menezes, Monte Verde, Minas Gerais. E de flashback, o som de Arrow. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday. Israel, é isso aí. Obrigado também pelo teu e-mail aí. É, manda um abraço para minhas amigas Tiffany, Stephanie e Mariana. Nada bobinho, Jackson. É isso aí, João. Três de uma vez. Meu irmão, adoro você do coração. Tem mais aqui, grande Banana. Parabéns para você e tal. O Marcos. O Antunes. E aí, Ribeirão Preto? Como é que você tá? Beleza, Alex Sorridente. Meu pai já ligou para mim logo cedo. E aí, tudo bem? Feliz aniversário para você, meu filho. Tudo de bom, fica com Deus. E desligou. Nada, pai. Ai, ai, como eu gosto desse velho. Tem mais aqui, boa tarde, manda um beijão aí, Patrícia Aparecida de Lima, de Curitiba. Beijos pra você, Banana. E para o pessoal da Jovem Pan também. Tem mais aqui. Eu quero o Bauru. Eu quero o Nauru. Caetanópolis, Minas Gerais. Ô, Marcelo Noir, tá me ouvindo aí? Um abraço pra você. Hoje eu vou falar só um pouquinho mais. Tem muitos mandando um abraço aqui pra mim aqui. Espero que você fique sensibilizado com a sua pedra no rio. É Luiz Gustavo de Freitas Ferreira, Caetanópolis. O Hudson Azevedo também aqui. A Sival Lima do João Pessoa, buchada de bode pra você. Segue uma buchada de bode. Que é dar gases, né? É, o estúdio fechado, isso aqui, essa pessoa acendeu assim, um fósforo. É, cara. Para com isso. Ó, muita gente aqui, obrigado ao carinho de todos. Planeta DJ, arroba jovempanfm.com.br. Valendo da prêmio pra rapaziada, camiseta exclusiva Jovem Pan, mais o CD As 7 Melhores. Deixa eu colocar mais uma vez a trilha aqui e só um segundinho, só. Muito bem. Robert, obrigado. Robert, vem cá. Robert, Roberto de Sorocaba, vem cá. Muito obrigado, viu? Obrigado. Não precisava nada disso que você trouxe pra mim. Você mora no meu coração, mano. O cara sai de Sorocaba pra chegar aqui nessa cidade, o cara vem. Você é o cara. Não, cara. Obrigado, viu? Obrigado. Não precisava nada disso, só uma mensagem, nada mais. Tá tudo certo. Tamo junto. Parabéns, Banana. Obrigado. E você também, né, Edu? Obrigado. Tua família, você saiu da onde? De Matão, né? Matão. Matão. Deixou a família lá ouvir. Mamãe. Como é que é? Vem cá. Quer ficar rosto filmando? Bom, ninguém visualiza isso. Dá uma lançada de cabeça. Mamãe ama você. Mamãe está mandando parabéns. Parabéns para o chão. Não precisava nada disso, tá bom?
Mas obrigado mesmo pelo carinho. Pronto, agora sim, vamos rolar o flashback para a turma que pediu aqui. 1993, chegando 21 years ago. Pedidos do piloto Itaguatinga, Distrito Federal. O som de Robin Ness. Show Me Love, Jovem Pan, número 1 do Brasil. Som do Brasil. Deixa eu começar a agradecer a todo mundo, não tem como, então agradeço no geral. Muito obrigado pra você. Então, como você me escuta, é pra você mesmo, tá bom? É isso aí. Obrigado a todos pelo carinho. Bem, tá levando aí o prêmio. Quem poderia ganhar o prêmio hoje seria eu. Mas como eu sou funcionário, eu não posso. Então vai pro final do telefone, 7611. Miriam Carneiro. Aí, Carneirinho, Carneirão, olhar pro céu, olhar e pro chão. Ai, meu Deus, parabéns, Banana, obrigado aí. 7611, Miriam Carneiro. Tá levando o CD na balada e mais a camiseta da Jovem Pan. Ok? Amanhã tem mais depois do Pânico. Abraço, galera! Parabéns! Obrigation! 20, 20. Eu quero te encoxar, primo! Não! Vem cá, vem cá! Olá, meu bem! Tá subindo, já tá durão! Completamente Durango Tango. Estamos chegando na sexta-feira, todos querem diversão na programação da Jovem Pan. Hello! Tá ouvindo? Tô ouvindo, garotão. O número máximo a partir de agora é através de e-mail. Mais uma vez, a rapaziada pode participar concorrendo a uma camiseta da Jovem Pan. planetadj@jovempanfm.com.br. Atenção, emissoras da rede Jovem Pan. Em 5 segundos, Planeta DJ. Planet DJ. Jovem Pan. Countdown. Countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fire. And now, Planet DJ. DJ. Planeta DJ. Starts now. Fique desesperado. Thank you, Panic. O Banana chegou! Banana, Banana, Banana is here. Sexta-feira pra todo o Brasil na programação da Jovem Pan, né, Paulinha? Fala, Banana, e hoje mais do sucesso do site de relacionamentos MySpace. Fala, Banana, fala. E hoje mais do sucesso do site de relacionamentos MySpace. E ainda boa nova de Brad Pitt. Daqui a pouco. Muito bem, desculpa, minha querida Paulinha, cortei você e você precisou repetir a informação. DJ. E pra rapaziada, hoje aqui o CD do Bob Sinclair, através do endereço eletrônico da Jovem Pan. Muito bem, errei o botão, agora é esse, muito bem. planetadj@jovempanfm.com.br, beleza? Programação de Paulo Pringles na sexta-feira. Fazendo o som de Pussycat Dolls e o remix de BBLT Stick With You. Jovem Pan, número 1 do Brasil. Rolando aí a rapaziada, com certeza gostando do som de Taiga. You kinda want me. Banana 3, banana 2, banana number 1. Vamos lá, Paulinha. Banana, o novo livro do fotógrafo Dave LaChapelle sai em dezembro. Heaven Not Hell traz visão peculiar de celebridades de diversos escalões e tudo claro envolto em polêmica. Uma das fotografias mais comentadas é de Courtney Love com a Virgem Maria, acalentando Kurt Cobain na pele de Cristo morto. É isso aí, Banana Polêmica, e daqui a pouco mais sobre os brasileiros na internet. Obrigado, Paulinha. Fazendo aí a quarta posição do Eurochat, trazendo aí as palhaças pra rapaziada curtir aqui na Pan. Love Sensation, o remix High Tech, que você curte agora na programação da Jovem Pan. E a edição de quarta-feira do Planeta DJ, Lolita Haraway. Love Sensation. Oh, it's going in its bed. Mais alto de sua bananeira. Tudo bem, deixa eu mandar um abraço aqui pro Felipe, tem 19 anos, mora no Guarujá. Tá pedindo DJ Joey K. E tá tudo beleza. Um abraço para o Guarujá e a rapaziada agora queimando popoba no Bahia. Bananinha, bananão, eu quero esse CD na minha mão. Você não quer outra coisa na tua mão, não? O que é isso? Sou eu, Banana. Quem é você? O Júnior de Floripa. Sou ouvinte número 1 da ilha. Muito bem. Como você diz, do paraíso. A ilha do paraíso. O avião, o avião. Mande buzinadas para o Pringles. Por que para o Pringles? O
E ele manda muito bem nas picapes. Um abraço pra você. Aê, The Friends. Tava nada, ele pediu Crazy Frog do Axel Foley. Tá aqui os dados dele, muito bem. Tá concorrendo ao CD hoje. A programação da Pan. O Gentil do Espírito Santo Alves tá aqui. De Santos. Pra poder participar da promoção do CD. Pra concorrer ao CD do Bob Sinclair. Bob Chiclete. Ele mora no bloco 5, no apartamento 109. De frente pra praia. A cobertura. O Gilles Villeneuve aqui, ele mandou um e-mail com letras que eu não entendo. É, Gilles Marcos, telefone e tal. Código de área, Capô de Marília. Muito bem. É, um beijo para as filés da Unesp de Marília. Eu acredito embalado, eu vou botar pra quebrar. Eu vou botar pra... Filma aqui o que ele falou aqui, ó. Ele tá, esse meu filmador aqui tá difícil hoje aqui. Vai pra outra aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Pessoal aí pode continuar mandando e-mail pra nós aqui na programação da Pan pra poder concorrer ao CD do Bob Sinclair. Aí, ó. Balada pra botar pra fazer o quê? É verdade, isso não posso falar no rádio não, mas tá tudo beleza aí. Vamos ao próximo aqui, vamos subir a parada. Hoje eu vou ganhar o meu CD Planeta DJ. Ian Fernandes Esma. Por que não, meu querido Paulinho Pringles? Não pode ser tão mal assim, juiz de fora. Por isso, é verdade. Ai, muito bem. Tá concorrendo sim, tá certo? É, quero ganhar o CD, tudo de bom? Espero que sim. 47 é código de área, Blumenau aqui. Um abraço pra galera da FURB. Pedalada. Quem que mandou foi o Douglas Jungues. Aqui, Hotmail, tal, parada aí. O Felipe Moura Ferreira. Também tá a fim de ganhar um CD, muitos e-mails. Bora em Curitiba, pode crer, não sei o que lá. Ribeirão Preto também tá aqui na parada. Tem 32 anos, mais um de Ribeirão Preto. A audiência tá boa. O André do Chuveiro, sai do Chuveiro, pelo amor de Deus. É, o Fernando Rodrigo de Curitiba. Knox Barclay. I'm in a crazy. Permanecendo nessa. Crazy. DJ Antoine. E as aventuras de um arabiano. Uau! Segundo Chris Colley, Chameleonet. Riding 1997, aqui chegando na edição pra todo o Brasil na Pan, Quaxi DJ Space Jam on Pan. Crazy banana. Banana. Crazy banana.
to you. Like a boy on the stuff. Till you had enough, then I just need a little bit more. New music, new mood, new position. New erotic sounds is going down. Now listen, I can hear your heartbeat sweating. I can paint a perfect picture. I can deep and deeper. I told you I'd get you. I'd work that, murk that, just the way you like it, baby. Turn it quickie into an all-nighter, maybe. The sex drop. Listen to it. More music. Crazy Banana.
Number one. Só as melhores. Number one. Só as melhores. Number one. Crazy, crazy, crazy. Crazy Banana Number One. Você está escutando a melhor web radio. Bad Bronze. Wow. Exclusive. You're sampling the best. As melhores. Bad Brands. No! Que é isso? Thank you.